E aí, galera, beleza? Eu sou o Beto. E hoje, finalmente, nós temos em mãos, ou mais ou menos quase em mãos, porque é a demo de Resident Evil 4 Remake. Sim, hoje teve o evento da Capcom, hoje eu tô gravando aqui, é dia 9 de março. Teve um evento da Capcom, eles liberaram a demo na Play Store e eu já baixei aqui pra gente testar. O vídeo tá saindo no dia seguinte, né? Porque não dá tempo de fazer tudo. Então aqui eu já tô calibrando o brilho, vamos ver. Até quase invisível, mais ou menos aqui assim. Vou deixar aqui, não sei. Defino alguns itens para definições de acessibilidade visual, tá bom. Bom, a gente tem que ler isso aqui, tem que dizer que concorda, senão não vai rolar. Termos de uso da ID da Capcom. Ah, tem que ler também, né? A gente vai lendo e vai dizendo que concordam. Seus dados ficam disponíveis na RNet. RNet. Esse jogo salva automaticamente, não fecha o jogo enquanto o ícone é acima. É nóis. Resident Evil 4 Chainsaw Demo. Agora sim nós vamos iniciar o jogo. Vambora. Clica em história principal, opções. Opções eu acho que eu já mexi ali, né? Eu vou deixar tudo como veio no original. Eu só vou ver se tem alguma coisa que eu deveria mudar. Taxa de frames. Ah, tem ray tracing, ó. Vamos deixar ativado. Eu não sei se vai funcionar porque eu deixei taxa de frames, né? Então, não sei se vai funcionar ou se ele vai dar preferência. Idioma português brasileiro, legendas. Não, deixa oculta essa aqui. Tamanho das legendas já está bom, eu acho assim. Cor das legendas brancas, exibição. Ah, aqui ó. Eu vou deixar assim para saber o nome de quem está falando. Volume da música eu vou dar uma baixadinha de leve. Fones de ouvido, pipipipopó. O quê? Vai dar pra mexer no. Ah, não, alto-falante. Eu achei que era abertura de câmera. Abertura de câmera, será que vai dar pra mexer? Deixa eu ver. Acho que não, hein? Câmera. Velocidade. Visão detalhada. Campo de visão! Olo, vou aumentar o campo de visão no máximo. Aí sim, é isso, Capcom. Muito obrigado. Auxílio de câmera ao correr. Não, deixa assim. Desfoque de movimento. Cara, vou deixar ligado no primeiro momento e se começar a me incomodar, eu desligo. Bora lá, história principal, novo jogo. Finalmente, eu tava esperando esse jogo, hein? Ainda tô, né? Que é só demo. 30 de setembro de 98. Dubladinho. É um dia que eu nunca vou esquecer. Foi quando o policial em mim morreu. E naquela noite, Raccoon City foi obliterada, graças às armas biológicas da Umbrella. Eu consegui fugir, mas muitos outros não tiveram sorte. Fui convidado depois para um programa ultra secreto do governo. Não que eu tenha tido escolha. Molequinho, Leon. Treinamento, as missões árduas quase me mataram. Mas pelo menos me distraíram do resto. Se desse para esquecer aquela noite. Legal mostrar que ele treinou, né? Um segundo que fosse. Dessa vez, pode ser diferente. Tem que ser. Bora lá, Leon. Bonito jogo, hein? Há 6 anos desde que Leon S. Kennedy sobreviveu ao incidente em Raccoon City, uma catástrofe biológica sem precedentes causada pela Umbrella Corporation. É isso aí. Virar aqui. Nem mesmo traumas anteriores. Pipipipopó, vambora. Ih, já começou aqui, já, assim. Pô, tá muito bonito, na moral. Tá com até um granuladinho na tela. Vou dar uma corrida. Ô, movimentação gostosinha, tá? Ó. Responde bem. Nosso querido Leon. L3 ou R1 para correr, tanto faz. Beleza. Eu prefiro Será correndo que foi muito L3. longe? Deixa eu mexer aqui no meu fone. Agora sim. Ah, já vai começar com bicho já? X. Interage. Tá bom. É um bicho morto, tipo um veado morto. E aí faz uns barulhinhos. Abaixando bolinha, né?
Show de bola. Tá ok. Eu acho que esse granulado tá um pouquinho exagerado. Depois eu vou mexer. Acho que no jogo original, quando for sair o jogo original, que eu pretendo fazer série mesmo. Aí eu tiro, né? Eu acho que essa parte a gente já viu em uma das gameplays mostradas, né? Vamos ver. Aqui não tem nada. Não tem nem lanterna? Não, por enquanto não tem lanterna. Bora lá. Ok. Alguém em casa? O vim dá cagaço, Leon. Até aumentei o volume aqui, porque caso eu tome cagaço, pelo menos vai ter um bom motivo, né? Volume alto. Tá, por ali que a gente vê. Cara, tá bem legal, hein? Deixa eu abrir aqui. Tá bom, eu não sei o que é isso aqui. Na verdade, esse aqui foi o Resident Evil que eu menos joguei. Eu nem cheguei a zerar ele quando no original, óbvio, né? Eu nem cheguei a zerar ele. Não gostava muito na época. Tava mais acostumado com a movimentação de tanque e tal, do primeiro, segundo, terceiro. Tá. Aqui dá pra sair. Mas eu vou entrar aqui. O que que é isso aqui? Não sei. Tá escrito em espanhol e eu não entendo. Então. É isso, deixa eu abrir aqui. Ai, devia ter tentado abrir lá, hein? Aqui tem cutscene, lá não sei o que que tem. Deixa eu voltar. Ou não deixa, né? Tá bom. Eu sigo assim mesmo. Isso aí, tiozão. Foi mal chegar entrando assim. A equalização do som tá um pouquinho esquisita por enquanto ainda, não conto. Busco a um polícia. Vino aqui e viviremos contigo. Olha eu falando espanhol, que isso? Ah. Mario Fernandes Castanho. Sai daí! Com uma faca ele segurou o machado. Esse é o Leon. Nossa! Boca babíssima. Chuta a cara dele. Agora o bicho vai pegar, meus amigos. Chave do chalé do caçador. Nossa, quanto C. E aqui? É um documento? Corporação Policial Nacional, Mário Fernandes Castanho. Policial. Tá bom. Entendi. Agora eu vou poder entrar na outra porta lá. Ou agora a outra porta abriu e ela tava trancada antes. Nossa, que fedor. É, imagino, né? Agora eu posso apontar a arma, o que não é um bom sinal, né? A faca. Eu me defendo no L1. E o que acontece se eu. Ah, eu bato no R2 e ele dá facada. Se eu mirar, ele vai atirar, com certeza. E eu não tenho outras armas, é só isso que eu tenho. Então vambora. Adivinha também, tô com medo. Eu, hein? Medo de zumbi. Só vou ver se não vem ninguém pelas minhas costas, né? Porque também não sou otário. A chave. Ah, não ia conseguir entrar aqui, eu já tinha percebido, cara. Eu tinha percebido que era só depois que eu achasse a chave. Ah, a lanterna é automática, ok. Não me agrada muito isso, porque às vezes eu queria ligar a lanterna quando eu quisesse, né? E agora? Vem não, hein? Tô armado, hein? Bem nojento. Olha os cagaços. Agora nós vamos tomar cagaço, né? Vai nada. Aí. O policial. O Mário Fernandes Castanho. Ah, não, Tenente Castanho. Na escuta.
Qual é a situação? Que porra tá acontecendo? Eu gosto desse dublador. Eu não sei o nome dele, mas eu já ouvi ele muito em filmes. Fuja do chalé. Pô, fugir do chalé é um bagulho... É um bagulho muito pesado, né? Significa que realmente vai vir bicho aqui. Calma aí. Ah, fugir do chalé não vai ser bom. O que foi isso? Tem gente em cima. Meu Deus. Início de Resident Evil é sempre... Ai! Não! Me solta! Ah! Uma facada então no teu pescoço, que já tá metade do pescoço aí já, né? Ele não cai, não? Isso só piora. Que isso, cara? Eu gastei 5 munições, tirando que eu acho que um tiro eu errei. Mas tudo bem. Um eu errei, então a culpa é minha. Mas o resto não foi eu, não. Ali está! Ah, meu Deus. Eu não tô escondido, não. Eu tô aqui. Será que eu tenho que ir lá matar eles? Eu vou embora. Dei escada, azar. Não tem ninguém aqui. Tô achando a equalização do áudio um pouco esquisita ainda, cara. Não sei se é meu fone. Tá com um pouco de eco, sabe? Talvez seja meu fone. Aqui meu fone. É o Mundurum. Hangan-ki, qual a situação? A filha do presidente, a bebê Águia. Ela deve estar no vilarejo. As informações estavam... Vulgo Ashley. Ótimo. Tem que localizar um lago próximo. Ela pode estar lá. Entendido. Eu vou Entendido. Ver o corpo. Não demora. Algo aconteceu com o povo daqui. A minha escolta. Eu tenho que ir, a gente se fala. É, a gente tem que ir, vambora, Leon. Ah, eu... dois. Eu tenho 5 munições. Pra matar 3 zumbi. E vou dar o meu jeito. Eu vi que tu vai dar um jeito. Ô, meu, lá um homem. Vambora. Azar, deixa eles pra trás. Ele vai te tocar machadinha, sai daí, hein. Acho que só não podia entrar no chalé, acho que eles ficaram bolados que a gente entrou no chalé, né? Tá, vambora. Eu gosto da calma do Leon, né? Pra cá não tem nada. Ah, deixa eu apertar os menus aqui pra gente ver. Ó, uso do mapa, caso você se perca, confira a posição no mapa. Tá. Ó, a gente não foi aqui, eu acho. Não sei. Aí tem as nossas coisas aqui. Ah, malinha. Beleza. Um monte de munição, um monte de erva que a gente não tem. Pra gente misturar as coisas, né? Os arquivos que a gente vai achando. Tá, mas e cadê a vida do Leon? Não sei. A gente vai descobrindo aí. É, esse sangue na ponte acho que não é um bom sinal, né? Às vezes, é perigoso seguir o rastro de sangue. Dá pra tirar naquele corvo só pela ciência? E dá, vem, gastei munição pra isso? Gastei munição, é isso. Aí peguei pólvora, né? E também faz munição. Começa aí. Então, munição para a pistola. Eu ouvi vocês, hein? Com certeza ouvi vocês. Vamos abrir aqui. Leon, dá pra ligar a lanterna, meu anjinho? Bom. Essa fantástica sala do save, né? Que a gente não pode salvar. Por causa da demo, deve ser, né? Será que eu fico no stealth sem andar agachado, tá ligado? Cara, eu ouço o barulho dos caras como se eles estivessem na minha orelha.
Ah! Quadrado carrega, né? Pra variar. Agora eu tenho 13 munições, eu acho. Essa parte eu já aprendi, jogo. Viu que tinha um cara correndo pra lá? Cara, é sério, eu tô ouvindo alguém na minha orelha. Ei, calma aí, calma aí! Vocês são dois, hein? Aí, vai, vai, vai! Bater! Bater! Não! Eu, seu louco! Ah, corre! Agora! Bater! Toma um chutão na tua cara! Ah, ele vai virar o bichão lá! Não! Ele virou o bichão! Não! Eu dei um counter do nada! Ah, agora eu vou morrer! Dá facada nele! Aí! Morre não, é? Também com tiro no joelho, não sei se ele vai morrer não, hein? Agora vai! Aê, 300 pesetas! Que deve ser peso, né? Tipo peso, pratas, dinheiros, money. Beleza. Ah, tu vai, não vai morrer mesmo? Pela ciência, né? Só pra gente ver. Às vezes, é importante. Tá. Tá carregada a arminha, carregada, vambora. Ah, não, jogo. Armadilha de urso, não sei como é que ele tá andando. Eu te vi. Aí está. Ah, não está não. Mete chutando a cara dele, meu. Aí, morreu. Erva vermelha. Ótimo. Granada de flash para atordoamento. Meu Deus. Esses fazendeiros tem... Dá para trocar arma aqui, né? Pra gente jogar flash, beleza. Mas eu não vou jogar ainda. Quer dizer, só se eu precisar, né? Tem que dar uma olhada pro chão para ver se não... Ah, minha vida tá ali, agora que eu me liguei, ó. Eu não tinha visto. É o semicírculo ali, é a vida. Vambora. Bora, Leon. Caiu um bagulho no chão aqui, ó. Ah, é uma cabeça. Ah, que legal. Interessante. O portão fechou. Ô, oh, louco. Vamos usar o binóculo aqui. Olhar. Zoom. Vão queimar o policial. Que isso? Já era. Da merda. É. Ó, galinha, bem de boa. Tá. E agora? Eu nunca joguei esse jogo, eu não sei o que eu tenho que fazer nessa parte. Será que eu tenho que tentar matar todo mundo? Mano, eu não vou conseguir matar todo mundo, é muita gente. Será que eu consigo matar todo mundo do vilarejo? Não tem ninguém aqui! Não dá pra subir ali, só com a Ashley. Tem uma ervinha aqui, vou pegar essa ervinha. Eu não sei se eu tenho que ir no modo stealth aqui, tá ligado? Erva verde, beleza. Será que eu posso chegar no stealth e matar aquela zumbia? Vamos ver. Posso. Só delícia, e aí sim. Aí agora é The Evil Within, tá ligado? Tem uma galera ali. Dá pra entrar aqui? Não tem ninguém aqui dentro? Bom, agora eles me ouviram, né? Ah, uma chave que eu não tenho. Ótimo. Toma. Agora ferrou. Ah, sai!
Meu Deus, a velha corre muito. Calma aí, velho. Senhora. Senhora. Eu vou tentar matar aqui a galera. Eu acho que não vai dar. Toma. Eu vou gastar toda a minha faca nisso aqui, né? Já vi. Vamos ver aqui. Pistola de munição. Blá, blá, blá. Pistola de munição. Munição de pistola, né, cara? Tá, eu vou... Tá, eu já entendi o jogo. Deixa eu usar aqui a vida. Fabricar. Eu não consigo fabricar. Mas eu posso fabricar isso aqui, ó. Uma erva. Show. Examinar. Tá, como é que eu melhoro a faca agora? Ah, legal. Tá bom. Ele não morreu! Morre! Eu vou correr. Meu Deus! Ele largou o machado em mim. Sai! Sai, sai, tiozão! Sai, tiozão! Ai. Meu Deus, cara! Mano, não tem como. É muita gente. Daqui a pouco eu nem tinha que estar fazendo isso. Eu tinha que largar uma flashbang aqui e vazar, tá ligado? Será que eu entro aqui só e já é isso? É, não tem nada pra entrar aqui, então. Meu Deus. Ninguém vai me fazer em pedaço, hein? Cara, mas eles correm muito. Dá licença, velho. Ele não quis bater na velha, tá bom. Corre pra cá. Cara, eu não sei pra onde eu tenho que ir, velho. Tô perdidaço. Sei que tem muita gente, né? Eu vou pra cá, então. Será que é pra cá, ó? Fugir. Fugir nada! É o cara da serra elétrica, tá ligado? Ah, que legal. Olha o zoio dele. Presente pra você. Abre a porta, Leo! Nossa! Ele tem uma serra elétrica. Meu Deus, cara. Que nervoso. Sai daqui, sai daqui. Sai daqui, sai daqui. Ah, isso. Me tranca aqui, seu idiota. Meu Deus, ele mata os próprios amigos. Ai, entra aí. Ah, tem munição. Mas não tem uma saída, né? Ah, agora eu morri. Ah, vou morrer aqui. Morri, óbvio que eu morri. Mano, que... onde é que eu tenho que ir, velho? Não é possível. Será que eu vou ter que matar todos eles, tá ligado? Pra depois tentar passar? Você morreu, é mesmo, jogo? Muito obrigado pelo... por avisar. Combate contra grupos. Ficar cercado por muitos inimigos pode ser perigoso. Realmente, pode mesmo. Mapas, ver informações, o mapa, agachar. É isso. Bom. A gente veio pra cá, né? E agora, o que, que eu faço, tá ligado? Porque é muito inimigo. Eu não sei se eu consigo matar todos. Aí aqui, pá, ele vai botar fogo nos bichos. Queria saber como é que eu subo ali. Cara, não é possível que eu vá ter que matar todo mundo. Eu acho que não é assim. Eu acho que eu chego aqui. Faço o mesmo esquema aqui, ó. Eu venho aqui atrás dessa véia aqui. Eu pego a erva. Tem ninguém aqui, não tem ninguém aqui, hein. Aí chega atrás da véia aqui, ó. Meto-lhe a facosa. Barbada. É, a véia morreu. Peguei pólvora. Munição para pistola. Eu tenho 18 munições aqui agora. Aqui acho que vai vir um cara, né? Eu achei que tinha ouvido alguém aqui, hein?
Recursos. Opa, é triângulo. O que, que são recursos? Ah, munição aqui, ó. Show. Vou precisar, né? Ô, mano, mas não é possível que eu tenha que matar todo mundo. É muita gente. Vira pro outro lado lá, amigo. Pra eu poder te matar pelas costas. Pra eu ser bem cretino. Amigo, tu não tá me ajudando, hein? Será que eu tenho como ir lá pelas costas dele? Acho que não tem, né? Não tem saída aqui. Não. E agora? Ó o velho lá. O velho vai me ver, ó. Ah, foda-se, mano. Na moral. Acerta no joelho dele, Leon. Aê, pô. Deixa eu usar aqui o bagulho. Eu vou fabricar um outro aqui. Eu vou tentar enfrentar eles tudo, porque não tem jeito, né? Nossa, ele já tá pertinho, velho. Toma. Facosa, já mata direto. Putão, toma. Putão, toma. Carrega. Meu Deus, ele largou o machado na minha cara. Calma aí. Chutão, chutão. Agora, agora. Pra derrubar todo mundo. Meu Deus, velho. Calma aí. Toma. Facosa. Mais um aqui. Vai, vai. Aqui. Chutão. Sai, velho. Chutão. Mata ele. Acabou a minha faca. Olha que delícia. Agora é só no chute. Meu Deus. Calma, velho. Ah, velho, muito nervosa. Ah, tá. Agora vem o cara da serra elétrica. Muito tri. É, show de bola, cara. Era isso que eu precisava. Eu vou ter que sair, tentar sair correndo. É muita gente. Ai, ai, ai. E eu vou usar o coisinha aqui. É muita gente. Tá, mas agora o que, que eu faço, tá ligado? Beleza. Meu, tem mais gente aqui. O que, que é isso, outro? Ai, ai. Ah, sai. Ah, mano, eu não sei o que fazer aqui. Meu Deus, o golpe ajudou na velha. Sai, velha, chata. Aí, ferrou, né? Ah, mano, eu não tenho como passar daqui, velho. Hit kill. Ô, mano, eu sou muito burro. Eu não sei o que fazer. Na moral. O que, que eu vou fazer? Eu vou tocar uma flashbang e é isso? Eu não sei o que fazer aqui. Tipo... Eu vou ter que enfrentar todos eles mesmo? É que não tem como enfrentar porque não tem munição, né? A faca acaba rapidinho. Se eu der um tiro na mão daquele cara lá, não vou acertar daqui nem ferrando. Eu errei, pra variar. Ah, eu erro os tiros nas pernas das véias. É difícil. Sai. Chatona, hein? Fica agarrando os outros. Enfrente os. Que enfrente os, cara? Não dá pra fugir. Eu vou morrer pra véia de novo. Nem sei o que eu fiz aqui. Faleça. Não morreu. Agora morreu, né? Tá. Não tem botão de esquiva, eu acho, né?
Tá. A moral é que eu acho que eu preciso entrar naquela igreja ali. Eu não tenho como me defender, tá ligado? Sai! Ah, tiozão, vocês são chato, hein? Aí está! Derruba todo mundo. Sai, né? É, agora ferrou. Não tem o que fazer. Sai. Carrega. Corre um pouco. Cara, fica brotando gente do chão. Não tem como. Tô na cara da velha. Pum. O cara tá falando cuidado pra mim. Mas ele quer me matar. Agora veio mais um Chainsaw. Beleza. É quebrado. Vai. Espera aí. Presente pra você. Ah, boa. Acabou a munição. É isso. Beijo, morri. Não tem mais jeito. Entra aqui. Uma granada. Eu só peguei uma granada, só isso. Meu Deus! Ah, dá licença, gente. Eu tô com pressa. Ah, sai. Sai. Morre aí, vocês. Ah, agora eu tô mais lento porque eu tô com a vida lá embaixo. Me tranquei. Será que eu tenho como recuperar minha vida agora? Vai, só tenho ponta vermelha. Meu Deus. Bom, faleci, né? Fabricar munição. Muito legal, muito legal. Muito legal, você morreu. Óbvio que eu morri. Eu sou muito ruim. Eu juro que eu não sei o que fazer. Daqui a pouco eu tenho que ir mais na manha. Eu não vou olhar isso aqui de novo. Eu sei que vai pegar fogo no bagulho. Só que, tipo assim, eu acho que eu preciso de uma chave pra entrar na igreja, tá ligado? Eu acho que esse é o objetivo. O objetivo não é matar ninguém, não. É só achar a chave pra entrar na igreja. Só que tem muito zumbi, tá ligado? Auto furtivo. Pólvora. Quebra a caixinha aí, Leão. Bem bonito. Vou entrar aqui na porta. Eu vi que o cara vai entrar aqui, safado. E aqui não tem mais nada, né? Tem só um bagulho que eu não consigo abrir aqui, ó. Precisa de uma chave e eu não tenho. Aí está! Não está nada, véia! O brabo é que um me viu, todos me viram, né? Eu vou tentar entrar nas casas. Ó, funcionou entrar nessa casa.
Era só ter entrado nessa casa? Não é possível, cara. Eu morri várias vezes por causa disso. Só pode estar de brincadeira. Só pode estar de brincadeira. Vamos estar com a serra elétrica. E os outros estão vindo pelo segundo andar. Esses zumbis são muito inteligentes. Deixa eu ver aqui. Boa. Pega aqui. E agora? Tá. Meu Deus. Nossa, o Leo do parkour. E ele não sobe aqui? Peraí. O que eu peguei? Granada. Munição de escopeta. A escopeta. Eu vou juntar essas duas plantas já. Beleza. Tá, agora nós estamos começando a ficar melhorzinho. Tá. Eu tenho uma chave que é do chalé, azar. Não é da igreja. E é tudo isso que eu tenho. Será que eu tenho que pular aqui? Será que eu tenho que entrar aqui, ó? Sobe, Leon! Sobe! Não dá pra chutar essa escada. Não é possível que eu vou morrer de novo, cara. Eu sou muito ruim. Tá, toma aí o bagulho. Peraí. Não é possível que a galinha me atrapalhou, tá ligado? Nossa, velho, me deu uma garfada. Vou dar a volta aqui. Beleza. El Forastero! Eu vou entrar de novo naquela casa. Eu passo por aqui. Tá, acho que é por aqui o caminho, hein? Derruba essa escada. Forasteira! E aí, velho? Não! Meu Deus. Ovo de galinha. Tá bom. Tá aí agora. Aqui não é. Eu posso passar aqui por trás? Não pode. Ah, que legal. Morra, ceia. O cara de serra elétrica não morre mesmo, né? Ah, é ali, ó. Eu acho que é ali que eu tenho que ir. Mas como é que eu vou lá? Naquele telhado ali. Só pode ser brincadeira. Ô, mano, na moral, eu tô muito perdido. Eu tô muito perdido. Um caminho eu já usei. Sai! Meu Jeová. O cara dessa elétrica ainda tá aqui. A véia ainda tá aqui também. Sai, velho. Morra, velho. Morre aí, velho. Vai. Ai, beleza. Ah, ele não morre, mano. Cara, ele não morre. Olha quantos tiros eu já dei nele. A igreja.
La campana. Él nos invoca. Tenemos. Cara, era isso que eu tinha que ficar fazendo, gastar munição infinita? Como eu falei, eu não joguei direito esse jogo aqui, eu só joguei uns pedacinhos na casa de um amigo, né? Era criança, adolescente ali, então eu não sei o que fazer. E todo mundo se resguardou, né? Foram pra igreja. Depois de ter acabado com meus itens. Vocês estão indo? Pro bingo? O leão é o leão, né? Resident Evil 4 Remake. Ora! É difícil, hein? Resultados: 31 minutos. Inimigos eliminados: 13. Ganhei um dinheiro: 5.200 pratas. Já acabou a demo! Cara, a demo é só essa areazinha. O jogo estará disponível dia 24 de março de 2023. Compre o jogo para acessar a Play Store. Galera, esse aqui foi a demo do Resident Evil 4. Eu, como eu avisei, eu não sei jogar esse jogo direito. Eu joguei o primeiro, segundo e terceiro e depois já pulei pro sexto. Então, mas eu gostei, tô achando bem da hora. A movimentação tá bem fluida. É, tá bem gostoso de atirar, muito diferente do que era no Play 2, cara. Era muito, muito ruim de mexer com boneco. Pra atirar, até porque ele não caminhava e atirava ao mesmo tempo, algo do tipo. Não lembro. Eu sei que era muito trancada a gameplay, agora tá bem mais fluida. Eu acho que esse jogo vai ser muito irado, eu pretendo fazer série aqui no canal. Vou tomar muita surra nesse jogo, porque até onde eu sei ele tem vários puzzles e tal. Mas é isso aí. A gente se vê no próximo vídeo, beleza? Se tu gostou, por favor, deixa um like, inscreve no canal. A gente se vê. Falou!